Boa noite a todos. Nós vamos começar, então, dar início agora à nossa terceira reunião do nosso Clube de Estudos, né, que é uma associação entre o curso de especialização em TGI Ecoposcopia da Universidade Federal do Paraná e o capítulo do Paraná da Associação Brasileira de Patologia do Trato Genital Inferior e Ecoposcopia. E hoje nós contaremos com a participação da professora Andréa Tristão. Ela é responsável pelo ambulatório de infecções genitais da Unifesp, da Unesp, em Botucatu, e também é responsável pelo serviço, pelo setor de patologia do trato genital inferior e colposcopia. Andréa é mestre e doutora pela Universidade Estadual Paulista, né, de Botucatu. Por que esse tema, então, de candidíase vulvovaginal recorrente? Nós sabemos que é um tema que é desafiador, que incomoda muito o ginecologista, né, no seu dia a dia. E qual é o aspecto, né, da Candi? Nós sabemos que cerca de 138 milhões de mulheres no mundo, né, vão ter anualmente um episódio de candidíase recorrente. E em sua vida inteira, 492 milhões de mulheres o terão. Isso é relatado pelo professor Sobel, né? Ele citando um trabalho, uma apresentação oral de Denning, em 2015. Então, a gente vê que muito a prevalência real dessa afecção, ela é muito dúbia, né? Por conta de vários desafios. Um deles é o diagnóstico. Então, como a gente fazer um diagnóstico correto? Então, é uma afecção que faz parte do dia a dia do consultório do gineco, mas às vezes, né, ela é muito mal manejada. Então é por isso que a gente trouxe a Andréa. A Andréa é uma referência na área e eu acho que ela, né, ela vai dar essa fala, vai dar essa aula e nós poderemos abrir isso e vamos abrir para perguntas, para discussão, porque o objetivo maior do nosso grupo é esse, né, é a discussão desses temas para que a gente consiga botar essa parte, pegar essa parte do conhecimento que vem de dentro da academia e jogar isso dentro dos ambulatórios, dentro dos consultórios médicos. Então, André, por favor, né, a gente gostaria de te ouvir aí, esteja à vontade, né, seja muito bem-vinda no nosso grupo. Bom, boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer, Ritinha, essa oportunidade para estar aqui com esse grupo valorosíssimo da Universidade Federal do Paraná, que tanto nos estimula a estudar, a trazer essas discussões que realmente são preciosas, Rita, porque nós estamos num formato mais confortável, né? Não temos aquela coisa de correr contra o tempo e muitas vezes não poder esmiuçar um pouco mais o assunto, né? Então, eu acredito que esse formato deva ser estimulado entre nós, né? Para que nós tenhamos tempo de realmente discutir, realmente trazer as dúvidas. Até aqueles que são mais tímidos, né? Que aí que nem sempre gostam de se manifestar nas plateias de congresso, aqui ficam mais à vontade, que o formato é absolutamente confortável e permite, sim, valorizar o debate, a discussão, que é o que realmente vai nos esclarecer e nos ajudar, né? Como você disse, a implementar essas práticas no nosso dia a dia, nos nossos ambulatórios, nos nossos consultórios. Bom, Rita, então, como você mesma disse, esse tema é um calcanhar de Aquiles para o ginecologista, né? É uma situação muito frequente na nossa prática diária e que implica, na verdade, num decréscimo de qualidade de vida da nossa paciente, que muitas vezes chega para nós espoliada fisicamente, mentalmente, cansada de tantos tratamentos equivocados, cansada de não ter melhora, desacreditada, achando que essa é uma condição a qual ela estará condenada, que muitas vezes, não é, vai até levar a desenlaces conjugais, situação muito difícil mesmo. Então, é um calcanhar de Aquiles para o ginecologista, que talvez seja o 15º que ela procura, não é, Rita? E para a paciente que experimenta, então, um estresse muito grande em estar vivendo uma situação como essa. Então, falando propriamente na candidíase vulvovaginal, só para refrescar os colegas, né? Trata-se, então,
de uma patologia, de um quadro infeccioso que envolve o gênero Cândida, muitas espécies, além da espécie albicans envolvida, e aí começa o nosso verdadeiro nó, não é? Porque você pode ter cândidas de outras espécies, como a glabrata, como a cruzei, como a tropicalis, como a guilhermonde, como a estelatoidea, como a parapsilosis, várias outras espécies envolvidas e que talvez não tenham a mesma resposta a todos os antifúngicos, né? É um fungo dimórfico, classicamente álcali resistente, presente nos reservatórios naturais. Então, ele é um comensal da vagina humana. Isso é um dado importante, especialmente quando a gente maneja corrimento vaginal como um todo. A gente tem que lembrar que a cândida, ela é um comensal do meio vaginal. O quadro clínico, na grande maioria das vezes, da candidíase, envolve a ocorrência de prurido, de coceira vulvar e vaginal. Em boa parte dos casos, não em todos, esse corrimento de aspecto bifásico, como se fosse um leite talhado, um leite coalhado, que a gente já deve ressaltar desde muito cedo que isso, simplesmente o achado desse tipo de perda vaginal, não é suficiente para o diagnóstico. A gente pode sim ficar mais alerta, mais atento, pensar mais firmemente, mas nós vamos precisar confirmar isso, como a gente já vai ver adiante. É claro que essas pacientes, não é, pelo ato de coçar a vulva, elas acabam escoriando os genitais externos e, é lógico, terão disúria, quando a urina, obviamente, entrar em contato com essa pele macerada e, lógico, algum grau de dispareunia. Ao contrário, por exemplo, da vaginose bacteriana, que não nos deixa dicas em relação a fatores que possam facilitar essa ocorrência, a candidíase ela tem uma lista de fatores predisponentes e, encabeçando essa lista, aparece a gestante, né? Com uma probabilidade muito grande de ter aumento da sua colonização, ainda que assintomática. Isso é um dado relativamente recente, que nos acendeu uma luz amarela, porque ainda que assintomática, parece que essa colonização na gestação ela pode estar associada a desfechos gestacionais adversos. Então, assim como a bacteriúria sintomática na gestante deve ser combatida, trabalhos bem recentes, inclusive da equipe do professor Jacques Sobel, têm nos dito que a colonização assintomática na gestação também deve ser olhada com um pouco mais de cuidado e, quiçá, abordada. São prevalências muito elevadas, especialmente na gestante, porque ela tem o fator de o ambiente vaginal muito favorável para o fungo, então ela tem ali um degrau da imunidade celular e ela, em contrapartida, tem um excesso, né, de oferta de substrato a partir de uma, digamos, exuberância dos hormônios esteroides, especialmente a progesterona. A gente sabe que pacientes que experimentam antibiótico terapia de largo espectro, quando especialmente você diminui sobremaneira a população de lactobacilos, elas ficam mais, então, vulneráveis a desenvolverem candidíase a partir dessa depleção dos lactobacilos. As endocrinopatias, classicamente o diabetes, quando descompensado, diabetes compensado, não. Porém, aquelas pacientes que têm aquela hemoglobina glicada altíssima, revelando um mau controle do seu diabetes, essas também são bem suscetíveis a quadros recorrentes de candidíase. E é lógico, as pacientes que têm alterações imunológicas essas mais graves, então, pacientes transplantadas de órgão sólido, aquelas que fazem uso prolongado e de doses mais altas de corticoterapia, pacientes que têm doença em relação ao vírus HIV, quer dizer, as doentes de AIDS, ou aquelas pacientes que têm doenças marcadamente imunológicas. Lembrar, então, que o quadro clínico absolutamente não é suficiente para fechar esse diagnóstico, ele pode até levar a uma suspeição diagnóstica, mas ele deve ser confirmado, então, pelo exame microscópico do conteúdo vaginal, seja ele a fresco, quando a gente visualiza a exuberância de pseudoifas, de blastoconídeos, que são as leveduras já com o seu polo germinativo, não é? Ou no método de Gram, onde fica mais fácil, porque os elementos micóticos se coram de roxo,
né? E saltam aos olhos, facilitando muito essa visualização. Para os casos de recorrência, vejam bem, não para o episódio pontual, é muito interessante que nós peçamos a cultura específica em meio saburro, porque nós precisamos duas coisas, tanto identificar a espécie que está envolvida, quanto identificar a susceptibilidade dessa espécie ao antifúngico mais comumente usado, que é o fluconazol e os derivados. Lembrar a gama de diagnósticos diferenciais que estão envolvidos, então a vaginose citolítica é um grande diferencial, muitas vezes esquecido, não é? Na prática do nosso dia a dia. Lembrar das vaginites alérgicas e daquelas associadas a substâncias potencialmente irritantes, que nós chamamos então de vaginites irritativas. Então, essa classificação da candidíase, ela é mais recente, e nós então passamos a chamar a candidíase vulvaginal de não complicada e de complicada. O tema da nossa aula entra aqui, porque a candidíase vulvaginal recorrente, ou seja, 4 ou mais episódios ano, aí você vai dizer, André, mas no slide está escrito 3. É que, como a professora Rita, eu sou muito fã do professor Jack Sobel, né, que nós entendemos como um grande estudioso do tema, e o professor acha isso uma arbitrariedade, que haja necessidade de 4 episódios, né? Então, ele já considera 3 ou mais episódios como candidíase vulvaginal recorrente. É bem verdade que a grande maioria da literatura, o grande corpo literário estudioso de candidíase, considera 4 ou mais episódios por ano para, então, classificar como candidíase vulvaginal recorrente. Além disso, a candidíase complicada compreende quadros de sintomatologia severa, então aquela paciente que tem um prurido terrivelmente intenso, que chega a passar palha de aço na vulva, isso não é raro, a gente se depara com isso no ambulatório com bastante frequência. Aquela que envolve as cândidas ditas não álbicas, apresentação em paciente suprimida e a peculiaridade da gestante. Então, essas 5 situações a gente já classifica como candidíase vulvaginal complicada. Os outros casos, ou seja, os episódios isolados, até 3 episódios ano, a sintomatologia leve ou moderada, os quadros que envolvem somente as espécies álbicas e a paciente imunocompetente, isso é dito candidíase vulvaginal não complicada. Vale lembrar que apenas um desses, não é, já coloca a paciente como complicada. Quer dizer, eu tenho uma candida albicans, mas ela passou bombril na vulva, então ela tem sintomatologia severa. Então, ela entra aqui como candidíase vulvaginal complicada. O tema da nossa aula, candidíase recorrente, já entra automaticamente como complicada. Na verdade, o grande segredo dessa história é que você fez a conta. Bom, então, lembrando, né, o impacto que isso pode trazer, né, a candidíase vulvaginal recorrente, então, 4 ou mais episódios em 12 meses, como toda a literatura diz, 3 ou mais episódios em 12 meses, como diz o professor Sobel. Com diagnóstico adequado, é claro, utilizando-se para isso microscopia de conteúdo vaginal, a fresca ou corada pelo método de Gram, e diante da suspeita de recorrência, ou mesmo do diagnóstico firmado de recorrência, ou a cultura em meio de saburro com o antifungigrama concomitante. Então, vejam, 8% das pacientes com candidíase vulvaginal vão evoluir para recorrência, para episódios de recorrência. 138 milhões de mulheres por ano, infelizmente, em franca menacme, né? A faixa etária de maior acometimento é a franca menacme dos 25 aos 34 anos. Custo estimado em US$14 bilhões ano, como a professora Rita bem destacou na sua introdução, trabalho da equipe do professor Jack Sobel agora de 2018, elencando todas essas questões como muito importantes, então, na abordagem da candidíase vulvaginal recorrente. Então, trata-se de uma infecção oportunista, secundária a defeito transitório da imunidade celular mediada. Na verdade, esse mecanismo da imunidade celular mediada, ele deveria haver, então, recrutamento de células mononucleares, de macrófagos, de linfócitos,
que, na verdade, são os maiores reguladores do crescimento fúngico. Isso não acontece nas pacientes que têm esse defeito transitório da imunidade celular mediada e ela fica bloqueada e a imunidade TH2, então, é ativada inadvertidamente, certo? Essa imunidade TH2 ativada inadvertidamente culmina na liberação de IgE e exacerbação de fenômenos alergo-like, né? Vejam, na recorrência, então, destacar essa resposta TH2 uma vez ativada, ela tem uma capacidade bem limitada de controlar essa proliferação de fungos. Um pano de fundo genético, onde, por exemplo, pode haver uma produção inadequada de citocinas, vai ainda ampliar essa dificuldade. E se essa paciente experimenta algum tipo de polimorfismo gênico, nós vamos falar disso um pouco mais adiante, especialmente aquele polimorfismo ligado à lecitina ligadora de manose, né? Esses polimorfismos expressos em determinadas situações, situações de estresse, situações pontuais, podem gerar ainda a resposta mais inadequada e a dificuldade realmente muito grande dessa paciente lidar com essas recorrências e controlar, né, esse pano de fundo imunológico. Então, veja, a resposta de hipersensibilidade ou alérgica, aquela que nós vimos no início, né, deflagrada pela produção de IgE, bloqueia a imunidade celular mediada e favorece o crescimento fúngico. Lembrar que a presença dos anticorpos para a cândida não previnem o quadro. E a liberação desses alergenos culmina na liberação de histamina, que vai recrutar o macrófago para liberar PGE2 e inibir ainda mais a resposta celular mediada. Então, veja que é um pano de fundo totalmente modulado para que a paciente não consiga manejar de maneira adequada essa infecção. Essa ativação, então, imprópria do linfócito CD4, aqui na resposta TH2 para a infecção fúngica é inadequada, culmina na produção de interleucina 4, interleucina 5, interleucina 10, que leva à produção de anticorpos e, infelizmente, uma inibição ainda maior da imunidade celular mediada, que seria aquela ideal para a questão, a infecção fúngica. Então, lembrar que nós temos fatores predisponentes para recorrência, a atopia, a alergia é o primeiro da lista. A hipersensibilidade, também muito importante, ela pode ser a sêmen, a produtos vaginais, cremes vaginais, tampões vaginais, produtos de higiene, né? E a própria cândida, aos próprios antígenos da cândida. Lembrar que a dermatose vulvar, a gente pouco valoriza, especialmente aqui o líquen simples, ele pode significar uma caminha ali, não é? Para a cândida se esconder. Porque quando você coça a vulva, você espessa a camada mais superficial do epitélio e essa hiperceratose, essa área espessada, pode dificultar, então, esse equilíbrio do ecossistema vulvar e esse fungo se aproveitar dessa situação. O intercurso sexual frequente, especialmente com deposição de sêmen dentro da vagina, acaba deixando o meio vaginal mais suscetível a chuvas e trovoadas. E aquele fungo que, por hora, poderia ser comensal, passa a ser, então, agressivo e se manifesta na forma de doença. A gestação, como nós já comentamos, então, excesso de substrato, degrau de imunidade celular, facilita essa transição e essa persistência. As endocrinopatias descompensadas, especialmente o diabetes, como nós já falamos, uso de antibióticos de largo espectro, as situações de imunossupressão, o DIU, dispositivo intrauterino, a gente coloca aqui um pontinho de interrogação, porque existem alguns trabalhos na literatura, especialmente com o DIU Mirena, dizendo que a interação do DIU Mirena com as pacientes que portam o fungo no meio vaginal talvez não seja a melhor possível. E o professor Gilbert Donders, que é também um grande estudioso das vulvaginites, costuma dizer que talvez não fosse a melhor opção o DIU Mirena para as pacientes que têm candidíase vulvaginal, especialmente recorrente, que nós deveríamos
primeiro abordar isso de maneira adequada para depois, então, pensar em usar o dispositivo intrauterino. Como a gente tinha comentado, o polimorfismo gênico, especialmente correlacionado à lecitina ligadora de manose. Então, o que é a lecitina ligadora de manose? Ela é um peptídeo antimicrobiano, não é? Que tem a sua produção primariamente no fígado, a produção vaginal ela é algo incerta, né? E esse peptídeo antimicrobiano, ele tem, digamos assim, bastante, ele tem uma certa predisposição a se ligar aos resíduos de açúcar presentes na parede do fungo. Então, a fucose, a manose, a N-acetilglicosamina. E aí, a lecitina ligadora de manose sinaliza para o sistema imune quando ela se liga à parede do fungo para que se ative o sistema de complemento, né? Provocando, então, a destruição direta do fungo ou que se provoque fenômeno de opsonização. Geralmente, os polimorfismos ocorrem no alelo B do códon 54, na região codificadora do gene que produz a lecitina ligadora de manose. E essas pacientes ficam, então, as pacientes que possuem esse tipo de polimorfismo, bem mais vulneráveis aos quadros de recorrência. Esse polimorfismo em si é bastante estudado e bastante valorizado nas pacientes que têm candidíase vulvaginal recorrente. Então, como é que a gente trata? A gente fez o diagnóstico, a gente usou microscopia, a gente fez a cultura e nós chegamos à conclusão com a nossa cultura de que é uma Candida albicans, na grande, esmagadora maioria das vezes, fluxo sensível. Como esse quadro é complicado, recorrente, eu parto de um tratamento inicial com 150 a 200 miligramas por dose, calibrada em 3 dias, com intervalo de 3 dias entre as doses. Eu costumo dizer, os residentes já estão acostumados, vamos fazer o esquema de 1, 4 e 7. Então, 150 a 200 miligramas no primeiro dia, no quarto dia e no sétimo dia. Poderia calibrar também a minha terapêutica com itraconazol, é um pouco menos cômodo, porque eu teria que usar 100 miligramas, 2 comprimidos VO de 12 em 12 por 3 dias seguidos, então um pouco mais medicamentalizado, digamos assim, né? E os esquemas tópicos, eu teria que partir de tratamentos de 10 a 14 dias. Aqui vale um lembrete, é o tratamento de eleição para a nossa gestante. A gestante, ela não pode fazer uso de azonte fúngico por via oral em nenhum trimestre da gravidez. Não há nenhum protocolo robusto, nenhum protocolo atual que permita o uso do antifúngico VO durante todo o ciclo de gestação, nem mesmo no terceiro trimestre. Se fizermos isso, é por nossa conta e risco e não haverá como contra-argumentar nas bases jurídicas. Então, como nós vivemos tempos de medicina judicializada, eu acho que não é prudente que nós façamos uma escolha que não há realmente, que não seja idealmente respaldada por uma literatura de qualidade, certo? Então, não é a experiência individual do prescritor, e sim a medicina baseada em evidências, a medicina baseada na boa prática de pesquisa. Então, durante a gestação, o tratamento é tópico e a gente parte de tratamentos mais prolongados, calibrando já o início com 14 dias. Para a profilaxia de recorrência, nós temos 2 grandes autores que fizeram as suas propostas. Então, o professor Jack Sobel, ele propõe um regime de supressão com fluconazol 150 miligramas uma vez por semana por pelo menos 6 meses. E o professor Gilbert Donders tem uma profilaxia de recorrência um pouco mais rebuscada, ele calibra o seu início de tratamento com a dose de 200 miligramas uma vez por semana nos 2 primeiros meses, depois do 3º mês ao 6º mês ele usa esses mesmos 200 miligramas a cada 2 semanas e passa no final, na sua etapa final de tratamento, os 6 últimos meses, do 7º ao 12º mês, a utilizar a dose de 200 miligramas a cada 4 semanas. Observem os senhores que a taxa de sucesso, não é? Ou seja, a paciente livre da doença depois de 12 meses, ela é bem maior
no esquema de profilaxia de um ano proposto pelo professor Dondros. E isso está recomendado por muitos protocolos, inclusive o WHO, o ACOG, está publicado em periódicos de impacto, por exemplo, como o Mycosis, ok? Para as cândidas não albicans, nós temos um pouco, digamos assim, de restrição, porque não temos muitas drogas disponíveis, inclusive o próprio ácido bórico, que é a droga de escolha, ela não é uma droga, como é que se diz, já utilizada pela indústria farmacêutica. Nós vamos precisar mandar manipular esse óvulo vaginal. Não existe preparado pela indústria farmacêutica, né, para que nós façamos a prescrição. Nós temos que mandar a receita à farmácia de manipulação, né? Então, aqui ilustrando, a gente estava aqui, lá no meu ambulatório de infecções, eu tenho, não é, o privilégio de trabalhar com uma grande professora, que é a professora Márcia Guimarães, que me disponibiliza essa propedêutica toda para que nós façamos um acompanhamento muito acadêmico, né, desses casos. Então, aqui nós estávamos semeando uma de nossas pacientes na placa de Agatha Borot. Então, aqui realmente já é a propedêutica ideal dentro do cenário acadêmico que nós temos aqui na Faculdade de Medicina de Botucatu, graças a essa parceria com a professora Márcia Guimarães, que é docente da patologia. Vejam, então, esse ácido bórico é utilizado em forma de óvulo por via vaginal durante 14 dias. A nistatina pode ser usada na dose de 100 mil unidades em 4 gramas, então são, na verdade, 25 mil UIs, né, por grama de creme vaginal usado por 21 dias. Eu gostaria de ressaltar aos senhores que eu, particularmente, deixo essa opção para a gestante, porque imaginem vocês a gente se deparar com uma gestante com uma candidíase vulvovaginal, eu diria até persistente, porque a gestação é inferior a 9 meses, então o termo recorrente nós podemos até discutir isso, eu acho que não cai tão bem, mas persistente, né? Ela muitas vezes, na verdade, muitas vezes não, ela não vai ter outra opção terapêutica. Nenhuma dessas drogas pode ser usada na gestante se ela tiver uma cândida não albicans e a nossa única possibilidade seria a nistatina. Então, eu costumo dizer isso para os residentes, né? Deixa a nistatina guardada para uma situação de grande urgência. Quer dizer, que situação seria essa? Você se deparar com uma cândida não albicans nessa gestante, tá? Então, eu costumo deixar a nistatina guardada. Eu poderia usar na não gestante? Claro que poderia. Eu só dou essa pequena recomendação, porque na gestação, realmente, nós não vamos ter outra possibilidade. A anfotericina B pode ser usada, a gente também precisa mandar manipular, porque nós não dispomos de creme isolado de anfotericina B. Nós temos a anfotericina B em conjunto com outras substâncias antimicrobianas, e o exemplo clássico é a tetraciclina, né? Então, se você tem uma candidíase isolada, eu acho que não valeria a pena você utilizar a associação, porque você põe em risco a integridade do lactobacilo, que é essa bactéria tão preciosa para nós, né? Depois, para a gente tentar refazer esse microambiente vaginal, aí ela sai de uma candidíase e cai numa vaginose bacteriana, não seria interessante. Então, nós até poderíamos utilizar a anfotericina, desde que isoladamente, e aí nós precisaríamos mandar manipular o creme vaginal de 5 a 10% e usar por 14 dias. A flucitosina, a apresentação é em creme vaginal a 17%, é uma droga que, infelizmente, ainda não está disponível no Brasil, e professor Sobel costuma dizer que, mesmo para os padrões americanos, ela é uma droga cara, certo? A manutenção, quer dizer, aquela profilaxia de recorrência, quando eu tenho uma cândida não albicans, declaradamente fluconazol resistente, porque aí eu queria fazer um pequeno parênteses, você pode ter uma cândida não albicans que é sensível ao fluconazol, e aí você pode ter mais opções para bolar a sua estratégia de profilaxia. Porém, se ela é fluconazol resistente, a sua profilaxia precisará ser feita com o próprio ácido bórico em óvulos vaginais, você vai mandar manipular e utilizar ali 2 vezes por semana, por pelo menos 6 meses. Lembrar que, na gestação, a nistatina fica como a opção de profilaxia de recorrência para essas gestantes que experimentam, então, a candidíase por uma espécie não albicans fluco-resistente,
certo? Eu gostaria de trazer para os senhores, tendo em vista essa questão da utilização de ácido bórico de uma maneira tão importante aqui nessas pacientes que são resistentes ao fluconazol e portam cândidas não álbicas, que são dados que nos Estados Unidos também têm estado em grandes debates, em grandes discussões, que seria justamente o uso racional e seguro, né, do ácido bórico intravaginal. Tendo em vista o ácido bórico ainda não ser uma medicação regulamentada pelo FDA. E aí nós sabemos que os interesses são, na grande maioria das vezes, econômicos. E por tratar-se de uma droga relativamente barata, talvez não desperte tanto assim essa vontade de agilizar, digamos assim, esses trâmites para que essa droga fosse comercializada de uma maneira mais às claras, digamos assim, pela indústria farmacêutica. Então, grandes estudiosos, como o professor Jack Daniel Sobel, vejam que também está aqui nessa publicação, eles têm tido essa preocupação de garantir o uso seguro do ácido bórico. Essa é uma publicação recente, agora de 2021, que traz para nós algumas observações. Então, reforçar que a recomendação do ácido bórico, seja na candidíase vulvovaginal recorrente, seja na vaginose bacteriana recorrente, está, digamos, mais do que holofotada, mais do que chamada ao seu papel protagonista, não é? Na terapêutica, por protocolos como o CDC, na sua versão mais recente, em 2021, pelo American College of Obstetrics Gynecology, o ACOG, pelo protocolo britânico, pelo protocolo australiano. Então, múltiplos protocolos de peso recomendando o uso, sim, do ácido bórico. Caracterizando-se pela sua baixa absorção vaginal, e lembrar que a questão da toxicidade, ela geralmente está correlacionada à ingestão acidental. Então, nós precisamos sim orientar a paciente que mantenha o ácido bórico devidamente guardado lá na geladeira e que as crianças e os animais domésticos não tenham acesso, porque essa dose de 600 mg, ela pode trazer mais problemas para os indivíduos que têm pouco peso, que são as crianças ou os animais domésticos, né? Infelizmente, o uso com relatos de toxicidade graves geralmente foram em situações de tentativa de suicídio mesmo, onde as pessoas ingeriram grandes quantidades de ácido bórico, geralmente 15 a 20 gramas pode ser aí realmente letal para um adulto com peso racional, né? Lembrar que a anticoncepção para mulheres que fazem uso do ácido bórico, ela deve ser discutida, veja, e nós sugerimos a assinatura do termo de consentimento livre esclarecido por conta de haver aí algumas sombras em relação à teratogenicidade dessa substância, sabendo que essa dose que nós utilizamos, 600 mg, é considerada uma dose baixa e uma dose segura, porém não recomendada para uso em gestantes, ok? Então, só para mostrar aos senhores como que os americanos têm realmente lançado mão, não é, da substância acidificante. Essa é uma substância que está em pesquisa nos Estados Unidos, é o chamado TOL-463, que nada mais é do que uma substância à base de ácido bórico enriquecida por um outro ácido EDTA, que é o ácido etileno de amino tetracético, né? É um estudo em fase 2, já preconizando o uso do TOL-463 para tratar a vaginose bacteriana e também candidíase vulvovaginal, certo? Inclusive prevendo o uso dessa substância nos protocolos de recorrência. Qual que é a diferença? Qual que é a vantagem do TOL-463 em estudo? Seriam cursos mais curtos de uso intravaginal do ácido bórico enriquecido, certo? Então vejam como esses pesquisadores, a professora Jane Schwepp, que é uma grande pesquisadora, a professora Diane Marazzo, estão envolvidos em tentar realmente um uso consistente e frequente das substâncias acidificantes.
Outra perspectiva, só que eu estava discutindo recentemente com o Dr. Benedito, né, é o uso do Ibrexafungerp, já aprovado nos Estados Unidos em junho de 2021. Lá já é uma realidade. Então, o Ibrexafungerp trata-se de um inibidor da glucana sintetase, ou seja, ele desarranja a parede do fungo, então um antifúngico triterpenoide. A dose preconizada, 2 comprimidos de 150 miligramas, de 12 em 12 horas em um único dia de tratamento, né? Existe um estudo em andamento, que é o estudo Kendall, já em fase 3, já com, acredito que final do ano, início do ano que vem, já estejam sendo aí publicados os primeiros resultados, já prevendo também o uso do Ibrexafungerp na profilaxia de recorrência. Calibra-se o tratamento de maneira tradicional com fluco no esquema de 1-4-7 e utiliza-se o Ibrexafungerp 150 miligramas, 2 comprimidos de 12 em 12 horas. Vejam, senhores, por um dia a cada 4 semanas, prevendo-se aí pelo menos 6 ciclos de uso para comparar-se então ao placebo, esperando-se uma queda na taxa de recorrência de candidíase. Então, uma nova droga já utilizada nos Estados Unidos. E aí nós fizemos um slide, eu achei bastante interessante, e nós dissemos que são práticas remotas revisitadas, porque sempre existe essa pergunta nas discussões de congresso, né? E o uso da violeta de genciana, ela caiu em desuso? Eu acho que a Márcia lembra disso, o Jorginho, o Narras está aí assistindo, o Newton, se estão aí assistindo, devem lembrar que nós tínhamos lá no ambulatório nosso uma sala onde nós usávamos somente aquela sala para aplicar a violeta de genciana nas pacientes, porque sujava todo o colchão, sujava toda a mesa e as enfermeiras ficavam muito bravas. Então, era a salinha 1 que era a salinha da violeta de genciana. Depois isso foi caindo em desuso, por quê? Porque é extremamente incômodo para a paciente, ela tem que vir com um saião, suja toda a parte íntima da paciente, porque tem que ser uma embrocação vaginal com a solução de violeta genciana a 1 ou 2%. E aí esse trabalho, recentemente publicado, agora em 2022, eles fizeram um estudo comparando o tratamento com fluco e a violeta de genciana 1% em aplicação única para verificar se houve diferença na questão da cura clínica, no tempo de sintomatologia e nas taxas de recorrência. E o que, que eles verificaram? Que usar toda aquela melequinha lá da violeta de genciana só teve impacto no tempo da sintomatologia, quer dizer, no tempo que a paciente levou para clarear a infecção. E que foi de menos de um dia essa diferença. Então, será que realmente aquela meleca toda lá, a gente tem que embrocar a paciente, ela traz uma toalha para se sentar no carro, a sua vida sexual naquele momento fica bem comprometida, isso não mostra tanta vantagem assim, né? E para manejar os casos de recorrência, o que, que eles dizem? Que nas pacientes que estão usando anistatina tópica ou ácido bórico, isso poderia ser feito uma vez por semana em 4 a 6 meses, especialmente naquelas que têm grande, digamos assim, dificuldade para os sintomas clínicos cederem. Elas são muito queixosas, muito sintomáticas, mas ainda assim uma expressão pequena, modesta de vantagem quando utilizou-se essa medida, certo? Eu acho que o que a Rita colocou no início, a professora Rita colocou no início, é muito importante. Na verdade, o que vai trazer essa paciente para esse protocolo de recorrência, que é tão, tão diferente, tão custoso, tão, tão difícil para a paciente aderir a tudo isso, é um diagnóstico ideal. Quer dizer, um diagnóstico que invariavelmente passa pela microscopia. Aqui, no caso, vai passar, inclusive, pelo cultura em meio de saburro para a gente determinar a espécie que está envolvida. Então, vejam vocês, é impossível manejar candidíase vulvovaginal, especialmente a recorrente, se você não tem um arsenal diagnóstico adequado. Então, a ISSVD, a International Society for the Study of Vulvovaginal Disease, tem uma publicação agora de 2021, em que ela traz muito à luz, né, essa discussão que é tão importante,
que o exame a fresco, que a microscopia de conteúdo vaginal é uma arma, não é, diagnóstica muito barata e que deve ser ensinada nos programas de residência médica. Quer dizer, o residente ele deve sair apto a fazer leitura de microscopia de conteúdo vaginal e que assim ele vai melhorar sobremaneira a sua acurácia diagnóstica e, consequentemente, a abordagem terapêutica dessas pacientes. Então, vejam, nós precisamos definitivamente abraçar essa causa e abrir os olhos para um diagnóstico correto, que certamente vai impactar num tratamento melhor e num segmento adequado para essas pacientes. Rita, eu acho que era essa a mensagem que eu tinha para trazer. Agradeço imensamente a atenção de vocês. Peço perdão se houve algum percalço tecnológico na minha apresentação e me coloco à inteira disposição para que nós possamos, então, discutir e responder as dúvidas e aprender aqui uns com os outros. Ótimo. Excelente, doutora Andréia. Obrigada pela participação. Chegamos aos 55 minutos. Muito obrigada. Eu gostaria de agradecer, Andréia, a tua participação, excelente, brilhante, como sempre, né? E é, aquilo que a gente fala, a importância, né, de você ter um arsenal diagnóstico que é simples, né? Que é um microscópio para você poder fazer o teu exame a fresco, fazer o GRAM. Então, só dizendo, você está sabendo, mas só para o pessoal saber, né? Quem não sabe, a gente conseguimos implantar esse ano também um serviço, né, junto conosco com a doutora Camila, que também fez o seu doutorado aí em Botucatu, né, e ela está nos ajudando e está sendo incrível. Nossa, está sendo muito, assim, colaborativo mesmo, muito elucidativo a participação dela, né, junto aos residentes, junto a nós. Quanta coisa que a gente vê que, clinicamente, às vezes você suspeita de uma doença, de uma afecção, e no fim no microscópio vai dar uma outra coisa. E como isso ajuda, né? Então, a gente está usando também essa parte agora no nosso serviço. E só falando para você, assim, aproveitando o gancho do diagnóstico, sei que o pessoal agora vai começar a fazer as perguntas, então eu não quero atrapalhá-los, por isso que eu estou falando antes. Se fala muito hoje, né, Andréia, em biologia molecular, em PCR, né, tá? E em painéis, e os colegas às vezes ficam pensando assim, puxa, eu já tratei essa paciente com 3, 4 ciclos de antifúngico, de coisa e tal, não deu certo, então eu tenho que apelar para a biologia molecular. Então, o que eu queria perguntar para você é isso, né, o que você pensa do uso do PCR, né, a gente mais ou menos está sabendo, mas assim, é porque a gente ouve muitas pessoas falarem, né, para uso em cândida, certo, tá? Essa é uma coisa. E outra, eu achei muito interessante esse teu último slide da Violeta Genciana. Então, eu vou te contar uma história. A gente usava a Violeta Genciana, né, isso antigamente, e em alguns casos nós até usamos no Hospital de Clínicas como uma coisa assim, como uma tentativa heróica. Então, aquela paciente que você já tentou tudo, que você não tem mais o que fazer, aquela paciente, como você falou, poliqueixosa, ela incomoda e tal. E a gente usou essa embrocação, que também era uma meleca, como você disse, né? Uma sujeirada, era complicado. Mas o que a gente reparou? Que, isso é claro, é nota nossa, não tem nada de evidência científica, é nota clínica. Que muitas delas, a maioria, melhorava do sintoma. Sim. Elas, depois que elas saíam lá toda pintada, geralmente eram 3 aplicações. Na terceira aplicação, aquela mulher voltava bem. Então, eu achei muito interessante esse teu último slide aí. Muito bacana. Então, nós temos uma experiência também, assim, dos tempos, né, de antanho, certo? Mas que a gente viu que funcionou. Então, a minha pergunta é essa. Biologia molecular tem alguma coisa a ver, André, em todo esse panorama ou não? Ritinha, você está dizendo para mim a biologia molecular na paciente que tem candidíase vulvaginal recorrente, é essa? Isso, né? Isso. Perfeito. Se você pode substituir o Saborô pela biologia molecular e ela vai te dizer gênero, espécie, uma maravilha, não tem problema nenhum, né? Isso é uma questão de custo-efetividade. Aí eu preciso pedir ajuda para minha irmã, a professora Márcia Guimarães, para me dizer
se o Saburo, em termos de custo, ele é mais ou menos custoso, né, que a biologia molecular. Eu acho que se o serviço está funcionando, talvez seja pouca diferença. Márcia, você está aí? Você consegue responder essa? Consigo sim, Andréia. Boa noite a todos. Eu acho que é assim, ó, embora seja para um laboratório que já está montado, uma técnica muito simples, eu não vejo necessidade de usar a biologia molecular quando você tem uma cultura em meio de saburô, com microcultivo, ou você vai utilizar aquelas placas Cromagar que você semeia e a coloração da colônia já te mostra a espécie, tá? Então, eu acho assim, acho um exagero você precisar da biologia molecular para fazer uma tipificação de cândida. Se você tem tudo na biologia molecular e isso está à sua mão, não tem contraindicação, né? Mas é aquela história, você tem um raio-x e tem uma tomografia, né? No raio-x resolve, para que você vai fazer uma tomo, tá? Eu acho, eu faria essa comparação dentro do laboratório. Mas se naquele laboratório, que é específico de biologia molecular, pode-se fazer essa tipificação genômica, nada vai dar errado. Mas ela custa invariavelmente mais cara. Mais caro, certo. Tá? Tá ótimo, Márcia. Então, certo. Rita, sabe por que a gente tem que ter muito cuidado? Eu estava discutindo isso com o Benedito ontem, praticamente, né? Hoje em dia, se tem uma tendência muito grande, a paciente chega, né, Márcia, com uma queixa de corrimento vaginal e não se vai ao microscópio, se colhe um painel, não é? Isso. Se colhe um painel, veja, que vai amplificar a DNA de tudo, né? E, de repente, vem positivo para a cândida e ela é só um comensal nesse momento. Por isso que eu perguntei para você, Ritinha, sabidamente uma paciente com candidíase vaginal recorrente. Isso é uma coisa. Agora, essa abordagem que a gente tem visto aí, da paciente chega, que na grande maioria das vezes não é nem o médico que examina, ela vai lá no laboratório que faz esse teste, por exemplo, Fleury em São Paulo, a gente está levantando até os custos, viu, Rita? É uma coisa incrível, né? Para coletar o exame, aí ela diz, ah, eu tenho um corrimento vaginal que não melhora. Aí ela faz um painel, veja, que passa por uma série de germes, gente, que são comensais. A gente tem que ter muito cuidado com isso. Aí ela vai positivar esse achado e o médico vai sair tratando todos os agentes comensais que apareceram ali. A gente tem que ter uma análise crítica disso, porque isso é muito, muito complicado. Você vai se deparar muito em breve com resistência do antimicrobiano e do antifúngico. Veja, escutem, grave, está gravado, a Isabel está gravando. Isso vai acontecer, porque o uso indiscriminado de substâncias antifúngicas e antimicrobianas por conta de diagnósticos inadequados é o que tem acontecido. E, infelizmente, a biologia molecular, que é uma coisa que deveria, sim, ter o seu espaço para determinadas infecções, vem sendo, de uma maneira leviana, englobada nesses protocolos multikits, não é? De bactérias e de micro-organismos que não são agentes de ST clássico e que, portanto, não deveriam ser pesquisados assim, de maneira tão indiscriminada, tá, Rita? Então, eu gostei da tua dúvida, porque eu queria fazer esse highlight, eu acho que a Márcia também queria, de uma maneira ainda que subliminar, deixar essa mensagem, quer dizer, você fica usando um método que é extremamente sensível de maneira indiscriminada para fazer crescer um germe que às vezes é só um comensal e que você não vai, né? Pelo contrário, você vai atrapalhar a vida da paciente, né? Isso mesmo. Ótimo, ótima resposta. Eu perguntei a propósito, André, porque eu a gente entendi. Fica preocupada com isso, sabe? Você está muito chique agora aí com a Camilinha, né, Márcia? Não tá, não? Estamos chiquésimas. Estamos chiques. Ficamos extremamente felizes dela sair muito. Daqui e ajudar vocês aí. Muito, muito. Até porque ela é uma menina extremamente competente, né? Ela foi nossa Isso. pupila aqui, pupila cria da doutora Márcia. Ela é uma menina excepcional. Vocês me ouvem? Sim, sim. Ah, nossa, hoje problemas técnicos graves aqui. Podemos começar para as perguntas? Temos algumas ali no chat. Pois não. Eu
A primeira pergunta é da Bruna Taveira, nossa residente lá do HC. Existe indicação de fazer fluconazol bioral concomitante ao ácido bórico para a candida álbica? Olha, Bruna, olha que eu sou uma defensora do ácido bórico, hein? Mas nesse momento eu vou dizer para você que não tem indicação. Se é uma candida albicans fluco-sensível, eu acho que você deveria usar, e é uma candidíase pura e simples, é só uma candidíase, né? Eu acho que você deveria lançar mão do fluconazol VO147, manter a profilaxia de recorrência uma vez por semana, por 6 meses. Eu esqueci de falar durante a aula, Ritinha, que a gente precisa sempre ter um painel hepático, né? Antes de iniciar o uso de fluconazol prolongado, porque é uma droga metabolizada no fígado, apesar da dose ser muito confortável, muito segura, muito baixa, né? É prudente que nós façamos uma documentação da função hepática antes de estratificar a profilaxia de recorrência no esquema do professor Dondas, por exemplo, durante 1 ano, né? Então, é interessante você pedir a função hepática e documentar tudo isso no prontuário da paciente. Então, a resposta para a Bruna, eu prefiro usar fluco isolado. Doutora, e a questão do ácido bórico como quebra de biofilme ali na candida? Não, então, mas aí você, na verdade, você não tem respaldo para associar a droga, né? Se você vai usar ácido bórico, você vai utilizar o ácido bórico isoladamente. E o que a gente deixa nesse caso, né? O ácido bórico guardado para as cândidas que são fluco-resistentes, né? A formação do biofilme na infecção fúngica é real, mas ela tem uma dinâmica um pouco diferente da vaginose bacteriana, que estratifica em camadas, enfim, é muito mais complexo o biofilme da vaginose bacteriana, né? Eu diria muito mais deletério, né? Então, assim, você pode utilizar o ácido bórico e lembrar que ele, além de fraturar um eventual biofilme, como é com a vaginose, ele é uma substância acidificante e de poder fungicida. Então, eu não vejo muito a necessidade de você associar, e nenhum protocolo eu li isso, né? Porque o ácido bórico ele é guardado realmente para as cândidas não álbicas, né? Tá. Vamos seguir ali com as perguntas. A próxima pergunta ali é da Cibele Maffini, que é nossa presidente do capítulo aqui no Paraná. Existe algum papel da nutrição na cândida de repetição? Vejo muitos nutricionistas recomendando evitar o consumo de leite derivado. Pelo amor de Deus, aí eu vou dizer para esse nutricionista que o consumo de leite derivado está associado à colonização pelo bom lactobacilo, pelo Crispatus, pelo Gasseri, pelo Janssenii, que foi o que o trabalho do microbioma do Brasil mostrou, a equipe da professora Márcia. Né? Eu acho que o doutor Newton aí do Sul também está nesse trabalho, né? Então, veja, Botucatu foi o sítio de pesquisa, né, aqui do Sudeste. E a gente viu que o consumo de leite e derivados, ele protege a microbiota vaginal e está associado à colonização por um bom lactobacilo, né? O que a gente tem são estudos falando, por exemplo, da sobrecarga de açúcar, da sobrecarga de carboidrato, que isso deve ser evitado, mas a gente não tem, sabe, Rita, medida disso. Não é uma coisa que está estratificada cientificamente. Ah, se você comer chocolate 100 gramas todo dia, a gente não tem isso. E isso passa muito mais, eu acredito, pela susceptibilidade individual, talvez pelos mecanismos intrínsecos daquele hospedeiro, não é? Que talvez não reaja tão bem a um aumento da colonização pelo fungo. Ele tem um limiar muito baixo para que esse fungo, né, passe da fase de colonização para a fase de doença. O que a gente tem que entender é que candidíase vulvaginal recorrente é um problema imunológico, não é uma questão de portar o fungo, né? Quando a gente prevê os cursos longos de antifúngico, não é porque a gente quer matar o fungo, é que a gente quer diminuir ao máximo a carga fúngica para evitar o enfrentamento com o sistema imunológico. É como se a gente tentasse fazer o papel de quiescência imunológica que o lactobacilo também faz em relação aos agentes da VB, né? Então, veja, é uma coisa que tem que ficar de vez entendida. Não é para quem quer, infelizmente, é para quem pode, é para quem tem uma imunomodulação inadequada,
né? Polimorfismos, produção insuficiente de citocinas, aquela parte inicial da aula que parece um pouco modorrenta, né? Mas que é muito importante para que a gente entenda a complexidade desses casos. E a gente não pode, de uma maneira assim, pouco científica, inferir algumas coisas. Você pode dizer, é lógico, que uma dieta balanceada, uma boa avaliação nutricional é importante para a saúde como um todo, mas especificamente não existe uma recomendação voltada para candidíase recorrente. Doutora, aproveitando aí a pergunta da nutrição, né, a gente vê bastante representante falando dos probióticos, né? Como uma melhora da microbioma intestinal, né, que tivesse uma melhora ali vaginal, qual que... A gente sabe que não tem evidência, né, mas a nenhuma. Gente vê com e aí essa é a dificuldade, isso é uma coisa que eu acho que a gente precisa urgentemente instituir grupos, Rita, isso é importante, porque agora você tendo aí um ambulatório modelo, a gente tem que começar a juntar os ambulatórios modelos e fazer ciência, não é? A gente colher as nossas coisas, escrever um projeto para essas professoras aí maravilhosas, professora Camila, professora Márcia, professora Rita, transformarem isso em fomento de pesquisa para a gente poder estudar. Porque a gente sabe que existe uma relação. Eu, particularmente, se você pergunta a minha opinião pessoal, eu tenho uma fé danada nos probióticos. Mas ainda não está colocado de maneira científica, como é que eu posso estimular a reprodução disso? Quer dizer, quanto tempo eu vou usar? Qual é a cepa de lactobacilo? Eu vou usar vaginal? Por exemplo, a gente não tem probiótico vaginal no Brasil. A gente só tem probiótico vioral. Será, Ritinha, que esse probiótico vioral transloca para a vagina? Quanto que eu tenho que dar para ele translocar? Quanto tempo, não é, eu vou ter que dar? Eu vou fazer adjuvante ou eu vou fazer junto com a terapêutica antifúngica? Veja, eu tenho muitas dúvidas, né? Então, como é que eu vou reproduzir isso? Eu teria que fazer um estudo. E aí, é isso que eu estou dizendo. É uma população difícil de estudar, porque você vai ter que estabelecer um grupo de estudo com as pacientes que têm recorrência, e aí são braços diferentes, vaginose recorrente é uma coisa, candidíase recorrente é outra. Porque eu acredito que a resposta seja diferente, bem diferente, né? Quando você fala de vaginose, quando você fala de candidíase, o mecanismo é muito diferente. Então, sabe, eu tenho fé nos probióticos, mas aí é o que você disse, Rita, é a minha impressão. Eu não tenho dados que me autorizem a recomendar isso. Eu outro dia estava conversando isso com uma colega no Congresso. A gente até pode, veja, né, Rita e Isabel, sugerir isso para a paciente desde que ela entenda que isso é absolutamente experimental, não é? A gente diz para ela, você quer fazer essa tentativa? Eu estou disposta a te acompanhar. Mas não há evidência científica que respalde essa prescrição rotineiramente. Isso tem que ficar claro, porque senão a gente cai para uma situação muito frágil, né? De recomendar coisas que não estão documentadas com precisão à luz da ciência, né? Ótimo. Excelente. Deixa eu continuar aqui nas perguntas. A próxima... Andréia Tax, ela é nossa associada aqui do capítulo. Boa noite, algo espetacular, como sempre. Uma dúvida: qual é a melhor orientação para a higiene íntima dessas pacientes? Lavar com sabonete de glicerina, sabonete neutro, somente água? Então, Andréia, muito obrigada pela dúvida. É uma dúvida muito importante, até porque a gente disse que as pacientes que têm candidíase recorrente, boa parte delas são atópicas ou elas desenvolvem, né? Elas são dadas a reações de hipersensibilidade, né? Então, quanto mais coisas que são possíveis de causar alergia você usar, mais você complica o quadro dessa paciente. Então, é lógico, é uma medida adjuvante, você vai orientar essa paciente a usar um sabonete hipoalergênico. Aqui em Botucatu, a gente costuma orientar um sabonete a ser manipulado, que seja inodoro, incolor, né? Com pH ácido em torno de 5,5 e em veículo líquido.
Então, é um sabonete absolutamente sem graça. Ele não pode nem ser usado no corpo. Não tem fragrância. Tem... Ele não é neutro, porque o pH neutro é muito elevado, né, para essa região. Ele não vai ser ideal. Ele precisa ser ácido, não tão ácido, mas ligeiramente ácido. Então, ali em torno de 5,5, que é justamente a transição do pH da mucosa para a pele, né? E nada de substância alergênica, quer dizer, nada de fragrância, nada de cor, nada de veículo em pedra, porque o veículo em pedra deixa resíduo, ele é mais abrasivo, né? Essa paciente não deve, de jeito nenhum, esfregar a vulva, é uma coisa bem suave, né? A gente deve desaconselhar o uso de protetor íntimo, né, diário, de calcinha, porque quanto mais ela abafar esse genital, mais essa situação piora, porque o fungo gosta de umidade e calor excessivo. Essa paciente não deve utilizar muitos produtos para fazer higiene, evitar o papel higiênico, né? Então, tudo isso deve ser orientado. E, infelizmente, né, meninas, a maioria dos produtos para higiene íntima, eles têm fragrância, eles têm cor. Esses, então, que fazem propaganda, eles têm vários cheiros, cheiro disso, cheiro daquilo. Eu não entendo bem, né? É que realmente o apelo da indústria farmacêutica é muito forte, né? E aí a gente vê até o professor com a gravata da cor do Dermacid. Então, isso me deixa chateada, porque não é para fazer isso, né? Na verdade, a gente deveria utilizar um produto hipoalergênico, né? Doutora, mantendo mais ou menos essa mesma linha de raciocínio, questão dos banhos de assento, doutora. Ah, eu amo essa questão, a Ritinha também, né, Ritinha? Os banhos de assento atualmente, eu posso dizer para você, olha, Isabel, que eu já fui defensora do banho de assento. Depois que a gente começou a estudar o microbioma, meu Deus do céu, a gente mudou de ideia, tá? Então, a gente não recomenda mais banhos de assento, tá? A gente recomenda, no máximo, se houver uma vulvite muito intensa, você quiser fazer ali uma compressa fria na vulva, com um chá de camomila fria, ou até mesmo uma água limpa, fria, isso é uma coisa, mas banhos de assento, não. Porque você coloca no mesmo recipiente, na mesma solução, o ânus, a região perianal e o introito vaginal. Tá? Isso não é adequado. Ducha vaginal, muito menos, né? Então, a gente tirou isso, né? E quando você se depara, por exemplo, com um quadro de vaginose citolítica, eu sei que a Ritinha gosta dessa discussão, e que é um diferencial de cândida e que a gente precisa alcalinizar o conteúdo vaginal depois que eu tenho um diagnóstico correto, a gente tem usado os óvulos vaginais de borato de sódio, certo? E, em último caso, essa coisa das compressas de solução bicarbonatada ou uma irrigação leve no introito com água bicarbonatada. Mas a gente ainda assim prefere os óvulos vaginais. Banho de assento, não. Você colocar o ânus, a região perianal, no mesmo lugar que você põe a vagina, não vai dar coisa boa. Outro dia eu escutei alguém recomendando fazer isso no bidê. Gente, o bidê é um ambiente antigo, né? Acho que os mais jovens nem conhecem isso, né? Mas extremamente contaminado, que era onde a gente usava, né, Ritinha? Para lavar o bumbum depois do número 2. Então, veja, como é que você vai encher o bidê? Minha Nossa Senhora! Porque eu não sei se essa paciente vai passar, como é? Um desinfetante no bidê, eu acredito que não, ela vai sentar ali e fazer. Então, isso realmente eu desaconselho. Antes de passar para a próxima. Também. Ela perguntou a tua opinião. Você também desaconselha essa prática? O que você acha? Ah, não, eu acho assim, para essas vulvites, né, André? Eu sou bem radical. Eu não só desaconselho banho de assento, como ducha, e como essa história também, eu não quero me alongar aqui, porque sei que não é o nosso foco, mas, por exemplo, essas depilações totais, sabe? O pessoal faz tipo, um laser lá, depila tudo. Eu acho que você tira ali a camada de gorduras, tira várias proteção, coisas que protegem, né? Sabe, né? Então, eu também sou assim, eu sou bem, como é que eu digo, reticente nesse ponto. Nós usamos banho de assento, às vezes, assim, Andréa, em pacientes que a gente faz cirurgias de vulva,
e quiseres de vulva, tá? Porque elas ficam com partes, às vezes, cruentas, né? Por exemplo, tem certos tumores que a gente faz sem rotar retalho, sabe? Segunda intenção. Então, como realmente fica muito úmido, incomoda, então a gente prescreve aquele pós-operatório imediato. Mas certo. É só nessa ocasião. São situações bem pontuais, né? Exatamente. Esse negócio de vulvite, coisa e tal, não. Eu acho que como você falou, quanto mais você coloca coisa aí, mais você piora, você não melhora. Certo. Né? Certo. E tem a questão do óleo de coco também, doutora. Esse óleo de coco também é complicado, porque parece que ele virou eu não sei como a humanidade existia antes desse óleo de coco. Porque agora tudo é esse óleo de coco, né? Isso aí foi outra coisa que lá em Ribeirão eu discuti bastante com as pessoas. Por que será que aconteceu isso com esse óleo de coco? Porque é um bom azeite? Porque é natural? Eu não sei, assim. Porque não tem sentido óleo de coco. Você até pode usar como você usa vaselina sólida, como você usa o cold cream, para umidificar, para hidratar a vulva. Mas ele tem propriedades antimicrobianas. Você vai usar o óleo de coco dentro da vagina, você vai causar uma hecatombe no meio vaginal, né? Não tem indicação de usar essa substância dentro da vagina. E para uso vulvar, é para uso na mucosa. Para uso na pele, não precisa ser óleo de coco. Se você usar uma vaselina sólida, que é muito mais baratinho, você vai ter função de emoliência com tanta eficácia quanto. Então, esses modismos, né? E aí essas blogueiras se revestem de uma pseudociência para falar que elas descobriram, né, a solução, por que o ovo é redondo. Então, é duro isso. Aí depois a gente tem que ficar sendo pouco simpática. Mas onde é que a senhora leu isso? Cadê a publicação dizendo? Pode ser, né? Eu sei que tem pesquisadores estudando isso e que depois a gente tenha um dado publicado, científico, com N robusto, e a gente reveja. Mas até o presente momento não há nenhuma superioridade para uso vulvar, porque para uso vaginal não está consagrado, não há isso. Já estão dizendo de propriedades antifúngicas do óleo de coco e não há nenhuma ciência nisso. Eu não sei de onde é que tiraram isso, né? É a mesma coisa que eu vi... Eu vou defender o barbatimão, eu vou defender... Não é? Não tem ciência nisso, né, Rita? Nós aqui usamos o óleo de coco, assim, André, também não para vulvite de jeito nenhum, nem para vagina, Deus o livre, né? Nossos pacientes, nós temos um ambulatório de vulva muito movimentado em termos de líquen. O que a gente tem paciente com... É uma loucura, é uma liquenificação ambulatória. Então, nessas pacientes, como umectante, mas não porque ele é óleo de coco, sabe? Não isso porque ele é antifúngico, né, Rita? Não. Isso você falou muito bem. Não tem nada a ver, porque tem propriedade, não. Porque a gente acha assim, se você for pegar óleo de coco, eu não vou dizer o nome de outros, né, não deve dizer, de outros medicamentos, por exemplo, umectantes, tal, comerciais, o óleo de coco ele é bem mais barato. Como a nossa paciente tem um poder aquisitivo mais baixo, a gente usa também, como usamos vaselina sólida. Sim, que é baratíssimo, certo? Né? Que é barato, mas por conta disso, certo? Entendi. Então, eu acho super importante você falar isso, que isso aí não tem realmente nenhuma propriedade. Não é? Né? Que vai proteger, não, é apenas para umidificar, só. Não é, e coisas dentro da vagina, eu morro de medo, você imagina colocar isso dentro da vagina? Não. E assim, ó, aquilo que eu sempre falo, Andréa, é no caso das pacientes com líquen. Porque elas são, além do líquen, elas têm aquela atrofia, elas têm, né, pela idade. São que senhoras, às vezes a gente precisa suspender um pouco o corticoide, né, Ritinha? Sim, não pode, e aí o jeito é manter com óleo, claro, com uma coisa assim. É claro. Muito bom. Ótimo. Dando sequência aqui às perguntas, nós temos da... Aqui, né, podemos identificar uma não álbicans pela microscopia, não álbica, né? Isso, a Paula. Eu gostei isso. Dessa pergunta da Paula, então, parabéns, viu? Na verdade, doutora Márcia está na plateia e a gente sempre comenta sobre isso, a gente pode suspeitar, né? Quando eu não tenho a formação, eu varri a lâmina, olhei pelo menos 20 campos microscópicos e não tem lá a formação de filamento, não tem a formação da pseudoífa,
eu ponho a minha pulga atrás da orelha. Você tem lá leveduras em excesso, blastoconídeos, leveduras agrupadas em caixa. Eu acho que durante a aula eu até tenho uma foto nossa de microscopia que tem um aglomerado de leveduras em cacho. Aquilo ali é coincidentemente, né, uma cândida não albicans. Mas a gente sabe disso porque a gente coletou o conteúdo vaginal, semeou no meio de saburro, e aí a gente teve a resposta de que realmente aquilo ali tratava-se de uma cândida não albicans. Então, você pode até suspeitar, mas a confirmação ela só vem com a cultura ou, como a Rita falou, usando um método de biologia molecular. É interessante você dar um retorno curto para essas pacientes, né? Porque você até pode iniciar o tratamento com fluconazol, né? Porque é o que eu disse, nem toda cândida não albicans é resistente ao fluconazol. Às vezes você tem uma Guillermande que responde bem ao fluconazol, uma estelatoideia, uma tropicalis, uma lusitane, que responde bem ao fluconazol. Então ela é não albicans, mas ela responde ao fluconazol. E quem vai dizer isso para a gente é o antifungigrama, certo? Então você inicia, calibra com o fluco VO, que é o tratamento mais prático, eu imagino, né? E você dá um retorno para ela checar essa cultura. Porque você já ficou com a pulga atrás da orelha quando você olhou a sua microscopia e não viu a ocorrência da pseudoífa. É isso, né, Márcia? Acho que a doutora Márcia tinha saído. Não sei se ela voltou. Acho que ela saiu, mas é mais ou menos isso, né? E a outra pergunta é da Ana Maria Sampaio, paciente com candidíase assintomática, ou seja, diagnosticada acidentalmente no exame de citopatologia oncótica, deve ser tratada? Então, aí a gente precisa ter um cuidado, né? Porque a característica tintorial da coloração de Papanicolaou, ela não é ideal para avaliação de microbiota vaginal, né? E eu acho aí interessante, nesse momento, a gente coletar uma microscopia de conteúdo dela e avaliar, tá? Até porque, na grande maioria das vezes, o que que acontece? O Papanicolaou é colhido, a paciente volta 3 meses depois para ver o resultado. Nunca é um exame que você vai ver na semana seguinte, né? Muito pode ter acontecido nesse meio tempo. Ela menstruou, ela teve relação sexual, ela tomou remédio para um outro problema de saúde, né? Quiçá usou um antifúngico por outro motivo. Então, tudo isso precisa ser pesado. Não tem como você tratar em novembro um Papanicolaou que foi colhido em junho, né? Passou muita água embaixo da ponte. Então, a avaliação do microambiente vaginal, ela tem que ser dinâmica. Ela tem que ser refeita. Num delta T muito curto, um ciclo já mudou tudo, né? Então, a gente precisa ter essa consciência e evitar fazer isso, né? Chamar a paciente e já dar o tratamento sem sequer fazer uma avaliação em tempo real do conteúdo vaginal, né? E a última pergunta ali da Aline, que foi nossa especializando e hoje está no mestrado, né, Aline? Se tem alguma interferência no coletor menstrual nas candidias recorrentes? Então, quando a gente fala de candidíase recorrente, de vaginose bacteriana recorrente, a gente tem que ter muito cuidado com esse tipo de device, com esse tipo de método, né? Porque a gente ainda não tem dados muito claros a respeito do coletor vaginal. Existe uma como é que eu vou explicar? Há uma dúvida no meio científico que ele possa causar uma pressão excessiva nas paredes vaginais a ponto de causar um hipofluxo vaginal, o que pioraria as condições de homeostase no meio vaginal. Então, talvez, gente, vamos pensar de uma maneira racional. Esse grupo complicado, quer dizer, que as mulheres que têm corrimento vaginal recorrente, seja vaginose, seja candidíase, seja vaginite aeróbia, seja vaginose citolítica, talvez para essas mulheres, essa não seja a melhor maneira de se proteger do fluxo menstrual. Eu costumo dizer até que para as pacientes que têm vaginose bacteriana recorrente, por exemplo, que é a entidade que eu mais, né, estudo e me dedico, se não seria ideal que nós suprimíssemos essa perda menstrual. Por quê? Porque, além de tudo, as bactérias do corpo patológico da VB, elas se nutrem a partir do ferro livre no meio vaginal,
né? Então, tem toda essa dinâmica do íon ferro para esses patógenos, para esses micro-organismos. E aí você ainda vai provocar uma certa estase, né? Ali coletando, deixando a parede vaginal pressionada por um artefato, eu tenho dúvidas. Nós começamos aqui um trabalho comparando, né, as flutuações de microbiota vaginal, mas ainda não terminamos. A Márcia, é uma pena que ela saiu, porque a princípio nós não tínhamos diferença, mas nós comparamos em mulheres em geral, não nos grupos que tinha vulvaginite recorrente. Eu acho que para esse grupo em si, é como a questão do DIU, né? Eu não sei se o DIU eu tenho medo, né, de subir um DIU numa paciente que não controlou a microbiota vaginal, né? Aí você vai dizer, André, mas é tão difícil ter um desfecho ruim com o DIU? Sim, mas eu não sei se aquela paciente é imunologicamente suscetível, e isso eu não tenho como acessar, né? Eu não tenho como pesquisar o perfil de citocinas pró-inflamatórias dela para saber que tipo de reação ela vai ter. Isso é inviável, né? Então, por que que eu vou pagar para ver? Né? Recentemente, nós tivemos uma paciente que fez uma esterossalpingografia e chegou para nós em choque séptico, certo? Porque ela não foi rastreada e fez um abscesso tubo, enfim, um horror. E assim é aquela que é suscetível, você vai usar. Então, esse grupo que tem vulvaginite recorrente, né, talvez não seja um grupo para a gente usar práticas que ainda não estão muito bem estabelecidas, né? Não sei que é a opinião da Rita. Aquela velha história, né, André? O DIU não deixa de ser um corpo estranho, né? Que você está carregando de fora e de pior, de baixo para cima, né? Eu também penso dessa mesma maneira que você. Eu sempre tive o pé atrás, sabe? E principalmente nesses liberadores de progesterona. Exato, né? E as pessoas acham que ele também resolve tudo, porque eles peçam muco cervical. Sim, mas se ele sobe contaminado, ele contaminado, sim, ele está lá no endométrio, né? Facilitando todo esse... E se essa paciente não é imunologicamente adequada para responder, ela vai ter problema. Graças a Deus é uma minoria, mas a gente não pode abrir mão de uma propedêutica para inserção, né? Eu acho que isso é fundamental, né? E que é muito pouco veiculado. E, aliás, o pessoal da anticoncepção não valoriza isso. Eu fico muito triste de ouvir. Ah, não, o DIU é ótimo, passa lá um iodo, povidone. Não, quem me dera que fosse assim. Eu gostaria, mas infelizmente não é. Olha a guerra que é para a gente quebrar um biofilme, né? Não é assim que funciona, né? Acho que uma última pergunta aqui, daí a gente pode finalizar, da Carolina Araújo. Qual a sugestão para as pacientes que já fizeram todo o esquema com antifúngico e voltam a ter candidíase? Repetir o esquema de supressão, enquanto não temos novos medicamentos no Brasil? Na verdade, essas pacientes elas ficam sob vigilância, né? Então, veja, ela faz o tratamento que você optar. Essas mulheres, elas vão ficar em seguimento por pelo menos um ano. Ela pode usar profilaxia de recorrência. Ela voltou a ter cândida no uso da profilaxia de recorrência, painel hepático ok, você vai repetir o tratamento. Seja com antifúngico tópico, seja com antifúngico por via oral. Isso você pode discutir com a paciente. O que a gente sabe, né, é que os antifúngicos de uso local para mulheres que são muito alérgicas, muito atópicas, muitas vezes elas experimentam uma piora da sintomatologia. Por quê? Porque elas são alérgicas ao veículo do creme vaginal. Então, essas mulheres, muitas vezes, elas abandonam o tratamento porque elas têm uma queimação, uma ardência, uma dor, porque elas são extremamente alérgicas, né? E aí, muitas vezes, a gente tem que pedir ajuda até do imunologista, ver se ela pode usar um antialérgico prolongado, se ela pode fazer, né, alguma terapêutica aí que nos ajude nesse sentido, se a gente quiser mudar a via de tratamento. É muito pouco provável, porque na grande maioria das vezes as pacientes não preferem o tratamento tópico, elas preferem o tratamento por via oral, né? O grande senão aí é a gestante, mas é um período mais curto também. Então a gente consegue manejar. Mas eu entendi a pergunta, quer dizer, ela está na profilaxia de recorrência, voltou a abrir um quadro,
você vai repetir o seu a sua cultura para ter certeza que é o mesmo fungo, que não mudou de fungo, que às vezes é comum acontecer isso. Você está tratando para um fungo albicans, de repente ela abre com um quadro com não albicans. Então, a gente tem que estar muito atento para isso. Você não pode assumir que aquela cultura que você fez há 6 meses é a mesma que ela tem para hoje, não. Você vai ter que colher uma nova cultura com um antifungigrama e reprogramar a sua estratégia de ataque e manutenção, né? Ótimo. Ótimo. Excelente, doutora Andréia. Olha, Andréia, em nome do curso de especialização aqui no nosso ambulatório, nosso setor de TGI da Universidade Federal, a gente te agradece muito a tua participação. Foi excelente, foi brilhante, né? E aquilo que a gente sempre, eu sempre acho bacana, né? É você trazer o conhecimento seu acadêmico, né? Para coisas práticas, certo? Para o dia a dia do consultório, porque é isso que o colega quer, né? E eu acho que isso aí, ele vai bem de contra aquilo que a gente mais está vendo hoje em dia, que é justamente isso, né? Trazer essa coisa do extramuros, né? Traz o conhecimento de dentro da comunidade acadêmica para fora, senão também, né? Fica só lá dentro, não adianta. Tem que vir para fora, não, né? Todo mundo tem que se beneficiar disso aí. Sim, então, meus parabéns, André. E olha, você vem para o Paraná Corpo e você virá outras vezes, com certeza, para nossas aulinhas aqui do nosso grupo de estudo, para a gente, né? Tem tanta coisa arada aí para a gente falar. Sim. E, né? E a gente vai aí se conversando e vamos trocando essas figurinhas. Eu acho que é por aí mesmo. E essa é coisa boa. Né? A única coisa boa que a pandemia nos deixou, que foi trazer essa coisa online, que é uma maneira de a gente poder trazer pessoas do Brasil inteiro e, quiçá, do mundo, né? Para o ambiente aqui da casa da gente. Então, eu acho que isso foi a coisa legal. Eu acho que isso aí foi muito... É a parte boa que eu achei, porque eu estou adorando poder compartilhar, né, com colegas de outras partes do Brasil e gente boa, gente que é referência, gente que a gente sabe que faz ciência mesmo de uma maneira íntegra. Então... Olha, valeu, André. Muito obrigada mesmo. Rita, muito obrigado eu, certo? Outro dia você esteve aqui na nossa reunião dos residentes, nos brindou com uma aula belíssima. Realmente, isso que você disse em relação à troca de conhecimento foi fantástico, né? Apesar de toda a tristeza que nós passamos com a pandemia e a saudade que nós sentimos do contato físico, né, daquela parte social do Congresso, esse foi o legado que ficou, né? Nós nos aproximamos apesar da adversidade. Isso foi muito bom, tá? Eu agradeço demais. Você é uma pessoa extremamente ativa no meio científico, no cenário acadêmico científico e sempre preocupada em presentear, em trazer para o colega do consultório, para o colega da unidade básica, para o colega que está no plano de saúde, as atualidades, mas de uma maneira racional, sem também toda aquela fosforilação, sem toda aquela purpurina que afasta, não é? Essa interface entre o médico que saiu do meio e do cenário acadêmico e o médico que está dentro da universidade. Então, essa ponte, Rita, são poucos os professores que proporcionam esse ambiente de discussão, isso que eu disse, esses formatos confortáveis, né? Essas oportunidades para a gente realmente compartilhar conhecimento sem muitas formalidades. Então, você tem um papel muito grande, muito pioneiro. Eu quero te dar os parabéns em nome aqui do nosso departamento e agradecer a você por essas iniciativas, tá? Muito obrigada. Obrigado. Obrigada a todos. Isso aí. Então, um grande abraço, pessoal. Um beijo para todos vocês. Tá? Uma boa noite para vocês, gente. Tchau, tchau.